Agora, aqui uma vez mais, mas estou, portanto, na qualidade de representante da Assembleia da Junta de Freguesia da Conceição, como faço parte da Assembleia, portanto, da Freguesia de Conceição, pela Junta que se representa. É com todo o gosto que me foi, portanto, dada esta oportunidade de representar a Junta da Conceição, como membro da Assembleia, e dar os parabéns, portanto, por esta organização, por tornei que decorrido da melhor forma. Como sabem, a Junta de Freguesia da Conceição está-se com os clubes da cidade e com ela, portanto, que uma vez que os bons laços de amizade que tem e que sempre tem as possibilidades, ajuda estes clubes, até porque nós sabemos que hoje em dia é difícil, por muito simbólico que seja um prémiozinho para representatividade, a Junta de Freguesia está sempre presente para as diversas coletividades. Portanto, a mensagem que tenho do Presidente da Junta de Freguesia da Conceição é agradecer-lhes e a mensagem final que contem com a Junta de Freguesia da Conceição, ela estará sempre à disposição e tanto mais, portanto, para que possa colaborar com estes eventos. Muito obrigado, em nome da Junta da Conceição e também uma vez mais com o meu irmão, portanto, agora passei um bocadinho assim, portanto, um bocadinho despercebido, não é despercebido, mas pronto. É, como sabem, sou irmão do Presidente, com muito gosto do Presidente da Conceição, endereçar os parabéns à organização deste e ao Campos Melo, à esposa do Sr. Conceição, um beijinho também de consideração e os agradecimentos que podem com a Junta Freguesia da Conceição. Muito obrigado. Desculpa antes de mais o meu atraso, mas devido a problemas profissionais, fui obrigado só agora a chegar. Independentemente dos resultados ou da qualidade do torneio que vocês tiveram o prazer, e nós também o prazer de vos receberem neste torneio, acima de tudo o mais importante, e aquilo que nós queríamos transmitir, era de facto a homenagem a um homem, aliás, a um grande homem desta casa, que promoveu, foi um grande impulsionador, não só do desporto no Campos Melo, mas também da parte da cultura. É um homem que, se calhar, todos vós conheceis. Eu tive o prazer também de conviver com ele durante algum tempo. Tive também o prazer de crescer ao lado dele e, de facto, não é por ele estar já à nossa espera lá em cima que, de facto, nós devemos honrá-lo. Ele, de facto, era merecedor desta homenagem, ainda que singela e a título póstumo, mas ele, durante a vida, também foi bem tratado por todos nós. Como Presidente desta coletividade, resta-me apenas agradecer a vossa presença. Foi um imenso prazer para nós. E também foi um imenso prazer para mim, pessoalmente, rever a Dona Patrocina, a esposa do Sr. António Cessar, que ficará com toda a certeza nos nossos corações. Muito obrigado. Ora então, entregamos então o prémio aos primeiros classificados para a loja. Não, há torneio de matraquilho. Porque se quiseres ver, já vou de manhã. Muito obrigado e contamos com vocês para o próximo ano. Obrigado.